de açúcar. E não me sonha bem, porque esse é servido de pão de açúcar. E aí, ok? Agora é teleférico. Mirar o teleférico, está um símbolo aí, que se quedou parado por um par de horas. Aí em meio. Desde então, se não funcionar, o problema para não suceder outra vez. Assim que tranquilos, aunque se acabe a luz, não haverá problema. Ok? E teleférico, esta é a terceira geração de teleférico. Mira el avión que está aterrizando. Isso para eu? Ô, mano, isso aqui vai rápido mesmo, hein? Pô, velho, na real é uma ratinha, mano. Nós devia ter um vindo e outro vindo pra nós tirar assim, ó. Espera no bondinho, um lado do outro. Ó, agora. Ô, meu bagulho, anda. Ô, Ventinho, deu? Tira foto, velho. Foi quanto tempo? Será que eu vou ver um umas fotos pode ficar branca e ela tá se fazendo. Uma praia particular ali, hein? Hein? Mulher é uma praia particular, hein? Vou chegar ali, não tem como. Vou chegar como ali. Não, vou estar quase sem bateria mesmo essa bosta. Tem dois picos, não? Me saqué igual, pero vas a tener que hacerle un toque de zoom. No le hagas zoom, eh. Eu cheguei assim,
Es como la de la película, ¿viste? Que desaparece ese dentro. Sí. Vamos a estar todo el día acá. Por eso, va a estar todo el día acá. Me parece que tiene que salir cuando sube el otro por un tema de peso.
pareja.